E agora vamos conversar com ela, Simone Oliveira. Olá, Simone, bom dia. Bom dia, Edgar. Bom dia, Paulo. E bom dia, claro, a todos que acompanham o JO. Em Carmo do Cajuru, a Polícia Civil descobriu mais um galpão utilizado para a produção de sabão em pó falsificado. A ação faz parte das investigações iniciadas em outubro, quando uma primeira fábrica clandestina foi localizada no município. A Polícia Civil apreendeu cola, balança, caixas de papelão com etiquetas falsas, esteira industrial, empilhadeira. A perícia foi acionada para coletar amostras que serão analisadas como parte da continuidade das investigações. Em Luz, um homem de 39 anos ficou ferido após um acidente de trânsito na BR-262. Segundo informações da Polícia Rodoviária Federal, o motorista perdeu o controle devido ao acúmulo de água na pista. O carro invadiu a pista oposta e colidiu lateralmente com uma carreta. Os envolvidos tiveram ferimentos e foram socorridos. Em São Sebastião do Oeste, um motociclista ficou ferido ao ser atingido por um carro na rodovia MG-050. Segundo a Polícia Militar Rodoviária, a condutora do carro disse que ao fazer uma curva, derrapou, invadiu a contramão de direção e bateu na motocicleta. O motociclista teve ferimentos e foi socorrido. Em Arcos, duas mulheres ficaram feridas após uma delas bater num carro estacionado e capotar em seguida na Avenida Magalhães Pinto. De acordo com a Polícia Militar, a condutora, de 44 anos, relatou que algo surgiu repentinamente na frente dela. No entanto, imagens de câmeras de segurança revelaram que ela colidiu na traseira de um veículo que estava estacionado. Durante a abordagem, os policiais perceberam um forte odor etílico vindo da condutora, que admitiu ter consumido cerveja mais cedo. Um teste do bafômetro confirmou o nível de álcool acima do permitido. Como resultado, ela recebeu voz de prisão pelo crime de trânsito e foi levada à delegacia. Em Passos, a Polícia Militar prendeu o autor de um roubo. O suspeito simulou estar armado e, mediante violência física, roubou a carteira de uma idosa de 69 anos. Após rastreamento, o homem foi localizado e, com ele, a polícia encontrou R$ 849 em dinheiro. Em Machado, no sul de Minas, um homem foi preso em flagrante pelo crime de injúria racial contra uma professora. A vítima trabalha numa escola rural e contou que pediu carona ao motorista de uma Kombi. Enquanto ela aguardava para entrar no veículo, um passageiro teria dito a frase, abre aspas, vem logo macaca, fecha aspas. A professora disse ainda que ao pedir para o homem parar com os insultos, ele teria respondido de forma grosseira. Ao ser questionado pelos policiais sobre o ocorrido, o homem afirmou que chamou a professora de, abre aspas, negrinha do cabelo duro, fecha aspas, o que, segundo ele, não teve intenção de ofender. O homem foi preso e levado para a delegacia para prestar depoimento. Simone Oliveira para o Jornal da Onda.